Tocha. É carga miúda. Já lhe tinha dito pra ele parar com essa brincadeira. A conversa dele todos sabemos não é verdadeira. Sou amigo dele, lhe digo na cara, sou da bandeira. Homem que é homem não maltrata a mulher dessa maneira. Ele não tem noção, está sempre boiado, se mete em macongo, ele é que está errado, depois lá no cubico, quer vingar na mulher, por como é que é homem, não maltrata a mulher, ele não é homem. Sei que quando ele está no café com os seus amigos, tá bué de banga que é um grande homem lá no cubico. Mal ele sonha que ele em casa é o mau marido. Mas Deus não dorme, um dia vai lhe dar castigo. Deixa ele com seu juízo, conselho de um amigo, tu és independente. Mulher, tu és valente, tu és muito linda e não tens que sofrer. Por como é que é homem, não maltrata a mulher. Ele não é homem. Tá mulher.